Eu, é? Olha vocês. Olha aqui, gente. Opa. Ó, daqui, ó. Tem que trazer o drone aqui. Ah, é, não, isso aí ia ficar da hora, hein? Nossa, velho, você ia ver, cara. Colocar tipo pra lá assim, né? Ou então daqui pra lá pra baixo. Isso, deveria ter pegado.